No inverno na Islândia, as cachoeiras se transformam em maravilhas geladas e encantadoras. Cascatas de água se transformam em enormes blocos de gelo, refletindo a beleza do inverno islandês. A neve nas margens cria um cenário mágico, contrastando com o azul profundo do gelo derretido. O céu cinza suave completa a paisagem, trazendo uma aura de tranquilidade e reflexão. Com a chegada da primavera, a natureza começa a despertar e a cachoeira volta a fluir. As águas cristalinas retornam, criando um espetáculo vibrante de vida e movimento renovado. O contraste entre o gelo e a água é um lembrete do ciclo eterno da natureza e suas transformações. Assim, a cachoeira desaparece e reaparece, mostrando a beleza efêmera da vida nas paisagens islandesas.